Salve, salve galera, salve, salve molecada, voltamos mais um videozinho aí no canal Cláudio Gamer Oficial. Obrigado pessoal aí pela presença de vocês. Pessoal, a gente tá trazendo aí um mod de reboques brasileiros para você comprar o seu reboque próprio, tá? A gente vai estar entrando na loja e mostrando para vocês esses reboques. Pelo menos nas últimas, na outra versão que eu jogava, aparecia no tráfego. Então, acho que vai depender muito do mapa que você tiver, vai aparecer ou não, eu não tenho certeza se aparece, mas é mais para você comprar o seu reboque. Então, o reboque é do LP Mods, tá? Que a gente vai tá trazendo aí para vocês. Aí, ó, tô até indo lá buscar a minha carga aqui, é do LP Mods, tá? Esse reboque aqui tá na versão 1.5.6. A gente vai entrar na loja para mostrar para vocês primeiro. Então, você vai vir aqui na sua comprar reboques, já tá aqui, ó, LP Mods. Você, né? E pessoal, fica atento aí que eu vou deixar uma dica importante para vocês não errar, não, para vocês depois não me escrever que não deu certo, que não conseguiu. É a dica importante, então vamos apresentar aqui para vocês, depois eu falo a dica, tá? Ó, temos a cegonheira, você pode comprar uma cegonheira bacana e personalizar ao seu gosto. Você vai ter os reboques baú refrigerado, aí você vai ter várias skins para escolher ao seu gosto. Lembrando que nem eu disse, pode ser que esses reboques apareçam no tráfico, beleza? Eu acho que parece. Eu não, numa outra versão mais antiga, aparecia, tudo bem? Então vamos voltar aqui. Você vai ter o baú seco. Também vai ter várias skins para você poder personalizar e escolher a skin que mais vai te agradar. Ó, várias, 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 várias mesmo. Várias, ó. Várias. Aí você escolhe. Eu particularmente prefiro o reboque granel, tranquilo, ó, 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 tem várias pessoas, várias. Eu preferi o granel, achei bem bacana. Você vem aqui, você vai ter opção aqui no granel, pessoal, ó, dele no granel com tampa, só as tampas laterais, no granel lonado, na lona, né, ou no granel sem as tampas laterais, você que define. Escolheu esse, né, o que a gente está rodando lá. Tá funcionando perfeitinho, como vocês estão vendo. Aí você vai, faz a sua compra, né, pessoal? Você vai daí no seu gerenciador, marca lá como usar, isso todo mundo sabe, e já tá usando o seu reboque próprio. Aí não há necessidade da gente mostrar, mas se for o caso, você vai, comprou lá, confirma, comprou, você vai vir no seu gerente de reboques, vai marcar ele e vai marcar ele como usar, como a gente, ó, já tá usando, né? Ó, ele tá vinculado com o meu Constellation. Isso, a gente está usando o mapa, pessoal, Eldorado Pro, para fazer esse videozinho. Aí você vem aqui no seu gerente no frete, né, cargas. Ó, a gente tem as opções aqui, ó, para buscar, ó, ó, quanta carga aí. Cês, claro, são quatro tipos de carga, né, o cimento, a madeira, são três, né, e as lenhas, né. Como a gente está aqui, a gente tem que marcar a mais próxima, né. Temos essa, a gente pode definir qual que a gente quer buscar. A gente vai lá, pega, busca e já sai aí um caminhãozão aí, show de bola aí, carregado aí pra vocês. Aqui a carga que a gente tá, o mod tá funcionando perfeito, a gente já vai carregar nossa carga. E eu vou mostrar, vou passar a dica. Até que a gente chega lá, já vou convidando você aí que não é inscrito aí, já vem se inscrevendo com a gente, vem acionando o sininho, deixando aquele likezão maroto. Meus amigos já são inscritos aí, a gente agradece. Deixa aí nos comentários aí se vocês gostaram, se vocês curtiram aí. Depois aí vocês coloquem, depois vocês me contem se vocês encontraram aí os reboques aí no tráfego, pessoal, porque antes aparecia, mas com certeza vai aparecer conforme a cidade que você tiver, a região que você tá, conforme o mapa que você tá, né? Pode ser que apareça, pode ser que não apareça, mas com certeza vai aparecer. Pelo menos os baús eu lembro que aparecia, mas aqui pra gente não pegar. Então vamos pegar a carga ali, a gente vai mostrar aqui pra vocês rapidinho. Só pegar a carga e vocês vão dar aquela dica bem bacana pra vocês aí. Ó, pode. Aquela dica bem bacana. Vamos pegar nossa carga. Vou pegar essa de cimento.
massa de cimento, né? Curtinha. Vai ali. Show de bola. Eu curto bastante por causa da granel, cara. Eu gosto. Aí você pode pôr na, que a gente mostrou, né? Você pode pôr na lonada, você pode pôr na tampa. Aí vai depender muito o que você vai puxar, o que você não vai puxar. Tá bonitinho aqui, né? Tem que desligar o motor, né? Não carrega. E vamos lá. Deixar nossa carga carregadinha. Então tá aí, ó. Nossa cargona, a granelzona, show de bola. Agora, pessoal, eu vou dar a dica pra vocês que eu falei. Então a dica pra vocês é o seguinte: quando vocês forem baixar, pegar o link que eu vou estar deixando pra vocês, vocês vão baixar um arquivo bem pequenininho. Quando vocês extraírem esse arquivo, o que, que vai sair de lá de dentro? Vai sair um arquivo em PDF, entendeu? Aí você vai usar o programa que você tiver instalado aí no seu computador para poder abrir esse arquivo em PDF e vai abrir isso aqui, ó. Aí vai estar falando do reboque, né? 1.5.6, reboque, o pack de reboque brasileiro do nosso amigo LP Mods. Aí você vai ter, ele vai estar falando aqui, você vai baixando, vai estar falando as novidades, falando que são as novas skins, e vai baixando. Você vai encontrar esse primeiro, ó, link universal. Esse aqui seria para todos os mapas. Para mim, esse link crashou, tá, pessoal? Esse crashou. Então, como estou no mapa Eldorado, eu aconselho vocês a fazer o seguinte, ó. Vocês vêm até aqui embaixo, ó. Link para o mapa Eldorado. Exclusivo para o Eldorado Pro e Free. Você baixa esse. Se você quer jogar no RC Brasil, você baixa esse. Se você quer usar para o RBR, você baixa esse. Se você quer usar para o EA, você baixa esse. Se você quer usar no Rotas Brasil, você baixa esse. Aí você fala, mas eu tenho, mas meu mapa que eu gosto de jogar não está aí. Norte do Brasil, Estradas do Brasil. O que, que você faz? Você vai lá e baixa aquele universal e testa. Entendeu? Vocês baixam esse universal aqui e testa, tá bom? E depois tem aí falando as informações que estão trabalhando aí nos mods. Então, pessoal, essa é a dica. Baixou através do link que nós estamos deixando. Extrai, vai sair um arquivo em PDF. Esse arquivo em PDF, vocês abrem ele aí no PC de vocês com o programa que vocês tiver instalado. Corre a lista aqui, escolhe, né, pessoal, o mapa que vocês vão jogar. Se não tiver aqui, vocês usam ou testam com o Universal. Tranquilo? Tranquilo, né? Então tá aqui, tá funcionando perfeitinho. Deixa eu convidar mais uma vez você que não é inscrito, se inscrever com a gente, deixa aquele likezão maroto. Agradeço a presença e a paciência de todos vocês. Muito obrigado, nós voltaremos aí. Vamos estar trazendo live, vamos estar usando esse pack. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, espero que tenham assistido o vídeo completo para poder entender. Muito obrigado e fui, meus queridos.